Olá pessoal, aqui é Thales Magalhães da Maranata Chofar e eu gostaria de mostrar para você esse lindo chofar de Elande. Muitas pessoas chamam o nome desse chofar de Céfalo e tem uma tradução também que chama ele de Elan nos países de língua portuguesa. Olha, cada um tem um som deles apropriado. Vocês vão notar que aqui eu tenho dois chofares, nesse padrão. Um tem um som mais grave, o outro tem um som parece uma sirene. É muito bonito agora para o feriado, para os dias de Rosh Hashanah. Agora vocês vão gostar de ter um chofar como esse. Agora vou tocar o outro, você vai ver que é totalmente diferente já o som. Parece o som de buzina, Maranata Chofar, os melhores chofares do Brasil.